Howdy! Aqui é Fernando Lima e este é o Desabraçando Árvores, um bate-papo sem firula sobre ecologia e conservação, a vida, o universo e tudo mais. E eu estou aqui direto de Rio Claro, São Paulo, e comigo está o nosso Biwan Kenobi, o professor Fabiano Rodrigues Melo, direto de Viçosa, Minas Gerais. Aô, mundão, velho, sem porteira! Fala, galera! Mais um episódio <laughs> sensacional pra vocês hoje. E direto de Atibaia, a maravilhosa Miriam Perilli. Oi, pessoal! Bom demais mais um episódio. Estamos aí. E aí, Bião, novidades? Você andou atrás dos muriquis? Cara, massa, andamos atrás dos muriquis, tivemos bons resultados aí essa semana passada. Era um grupinho que era conhecido desde a década de 70, mas que poucas pessoas puderam, tiveram a oportunidade de ir lá, né? E a gente já estava sem registro da ocorrência do bicho, né? Da existência deles, na verdade, lá. Já tinha quase cinco anos, então foi uma alegria enorme reencontrar os animais lá na mata.

Olha aí, sensacional. Isso porque é um primata do tamanho de um menino, né? Pra você ver como não é fácil. <laughs> é Na verdade, essa mata lá é interessante, cara, que ela tem uma estrutura de mais ou menos. A área de mata é uns 500 hectares, fica em Peçanha, Minas Gerais, né? Próximo ali a Governador Valadares, é leste de Minas. E é uma área super íngreme, sabe? Dificílimo acesso. E os bichos ficam bem isolados, próximo ao topo do morro. Então a galera que anda ali da região. Você pergunta, e aí, você tem visto os monos, né? Os macacos? Ah, não, não muito tempo. Por quê? Porque a moçada fica ali entre o pasto e a entrada da borda da mata. E ninguém entra mais no mato hoje, né? A não ser que tenha interesses escusos, né? Ou que vai caçar <laughs> ou vai tirar alguma madeira. E essa galera não tem nem rotina nem vida para isso. A moçada fica ali trabalhando com gado, trabalhando nas fazendas. E aí ninguém dá notícia, cara, do bicho. É bem o que você falou. Impressionante o um animal de 1,20m, né? Não ser perceptível assim. Assim, tão facilmente. Talvez até isso seja o sucesso, né? Na verdade, a garantia de que essa população ainda está lá. Mas é muito legal. Foi muito emocionante reencontrar os bichos. Que legal, Biel! Sensacional. E aí, dona Mirinha, como é que estão as coisas aí com o seu marido ausente? <laughs> Eu vou só rir. Eu também. <laughs> pra não ficar nervoso, ai meu Deus. É. Tá, tá tudo bem, pode ficar tranquilo, foca no doutorado e uh, depois você me uh, compensa, né? Tá bravo, tá, tá bravo. De... Tô a quinta semana morando em hotel, né? Nossa Senhora. Só Nossa é foi em casa é fim ótimo. de semana, mas tá valendo. Sei é, bem o que é isso, meu afilhado. Pois é, então, <laughs> eu tô passando umas temporadas em Rio Claro aqui para fechar meu doutorado e também, semana passada, estive lá em Alterra do Chão, né, com a Conta equipe. Conta para nós Mo como é que foi. Monitoramento é verdade, participativo da biodiversidade aí, né, oh. uma iniciativa do IPEI, Instituto de Pesquisa Ecológica, projeto que eu estou associado. Um grande abraço aí, galera, equipe do MPB. Sensacional, um projeto de brilhar os olhos. Olha é, um só. Projeto aí que renovou a minha esperança na biologia da conservação. <laughs> legal. Que a gente sabe, né? Que tem muita, muita conversação na, na conservação, né? Muita, cara. E aí quando muita. você vê um, projetos bacanas que estão no leading edge aí, fazendo coisas novas, coisas bacanas, propondo coisas diferentes, é, é bem legal, assim, é de brilhar os olhos. então É bem muito prazeroso, né? Massa. É muito orgulho aí de fazer parte dessa galera. E, Bion, Diga. episódio de entrevistas. Quem que Opa. é o nosso ilustre convidado desse, desse podcast? Ninguém mais, ninguém menos do que o Dr. <laughs> Russell Mittermeier. Nossa! Esse é o Gente, cara que chique, dele. né? <laughs> Esse é o cara, hein? Mas e aí, quem que é Russell Mittermeier, Bion? Para quem, quem não escondido, conhece, né? quem não é da área da biologia, ou quem não é da área da conservação, da área de meio ambiente, ou quem é dessa é. área e estava debaixo de uma pedra nos últimos 30 anos. <laughs> é, eu, assim, né, acho que falar do Russ, né, que é o, o pessoal chama ele né, carinhosamente de Russ, é uma, é uma alegria grande porque ele é aquele ícone para gente, né, na, na conservação de biodiversidade. E não é Brasil, né? Estou falando de conservação no âmbito mundial, né? É um cara reconhecido por muitas autoridades e por muitas lideranças na área ambiental no mundo todo. E ele chegou nesse patamar, né? Vou falar um pouquinho mais sobre o currículo dele daqui a pouco, mas só dar um pouquinho para a galera essa impressão, né? Para a turma entender também uhum. o que, que ele significa. E como ele representa né, esse gancho para nós que trabalhamos na área ambiental. Né? Enfim, ele, ele é esse ícone da conservação e ele tem influência em lideranças mundiais, né, que ele não é uma criança mais. Né? O Russ tem 70 anos, comemorou 70 anos no ano passado, então ele é um senhor né, de idade, mas um vigor físico, mental absurdo. E a minha convivência com ele já vem desde o final da década de 90, quando a gente se conheceu num congresso brasileiro de primatologia. E isso mostra um pouquinho, né? A, a, não só a rotina do Russ, mas particularmente o amor que ele tem pelo Brasil. Né? O Russ começou a carreira dele profissional, basicamente. Ele, por exemplo, se formou lá no Dartmouth College em 71, né, e recebeu o PhD, ou seja, né, o PhD ou doutorado, né, em antropologia biológica na Universidade Harvard em 77, ou seja, ele já é doutor desde 1977 e ele vem trabalhando com pesquisas e projetos associados a isso desde então. E ele veio ao Brasil, né, desde essa época, no início da década de 80, quando ele já apaixonado pelos micos leões dourados e pelos muriquis, ele começou a vir frequentar Consequentemente ao Brasil no final da década de 70 e início de 80 e ele começou a puxar lideranças ou aglutinar lideranças principalmente na proteção dessas duas espécies na verdade das quatro espécies né até então eram só três espécies de micro leões Micos Leões e dos Muriquis. Então, ele particularmente focou nesses bichos na Mata Atlântica, que sabidamente já era conhecido um bioma, uma vegetação já bem destruída, bem ameaçada, né, em termos de problemáticas de desmatamento, etc. E aí, ele começou com essa rotina de vir ao Brasil, estabelecer projetos de longo prazo de conservação. Ele, por exemplo, influenciou na vinda da doutora Karen Stryer para trabalhar com os Muriquis no início da década de 80. Ou seja, ela veio, inclusive, fazer o doutorado. Dela em Caratinga, Minas Gerais, com os Muriques do Norte, muito em função desse apoio e dessa iniciativa do Russ. Então, só para vocês terem uma ideia de como é que ele está vinculado a um processo de conservação de longo prazo. E aí você fala assim: ah, mas ele fez isso aqui no Brasil porque ele tem um amor próprio pelo país? Não, um amor maior, né? Vamos dizer assim, não. Ele fez isso em boa parte do planeta. Né? O Russ foi fazendo esse processo de aglutinação de lideranças na conservação no mundo inteiro. Então ele é um cara que conhece boa parte dos países. Né, principalmente é, tropicais, porque ele, inclusive, está aí nesse movimento da década de 90, início da década de 2000, dos chamados hotspots, né, que são esses uhum. pontos quentes de biodiversidade. Então, Cara, falar de. Eu conseguiria falar sozinho do Russ aqui, sei lá, uma hora. Mas ele vai contar um pouco a história dele, né, Fernando? É que bom que ele mesmo vai falar depois, né? É. é. Nossa, que, que legal, Bianca. Oh, galera, mas não fica triste, não. É só para mostrar a empolgação, né? A gente fica empolgado. Sim. Fazer uma apresentação <laughs> rápida do Russ. Mas aí, galera, só para a gente finalizar, é o seguinte. Ele hoje né, é diretor da conservação, na verdade, em inglês, né? É, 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 Global Wildlife Conservation, que é uma ONG americana, e ele antes disso, né, ele deve estar o okay, que? Acho que três ou quatro anos nessa GWC, né, que é o, a, a sigla da, dessa ONG. Ele ficou 24 anos como presidente da Conservation International, ou Conservação Internacional. Foi um dos fundadores né, uhum. e fez vários trabalhos interessantes. E ele não é só primatólogo de carteirinha, né, que é o principal foco de trabalho e estudo dele. Mas ele também é herpetólogo, ele é um puta herpetólogo, né? Ele já viajou mais de 100 países, trabalhou pelo menos mais de 20 deles, principalmente focados aqui, né, no, no Brasil, na Mata Atlântica e na Amazônia, mas também no Suriname e Madagascar, que ele também tem uma paixão imensa pelos Lemures, fez muito pela conservação dos Lemures, né? Enfim, o cara que publicou 400 artigos científicos, uhum. livros populares, inclusive essa trilogia Mega Diversity, né, Hotspots and Wilderness, que são livros assim, porra, tirar o chapéu, né, imagem, conteúdo. Esse título recente também Wildlife Spectacles que ele trabalhou, entre outros vários conteúdos de altíssima qualidade. Recebeu vários prêmios, né? Medalha de Ouro da Sociedade de é um da conservação. É, o cara é, um é um herói conservação, da conservação, sem dúvida. <laughs> ele é uma pessoa extremamente Nossa, já fiquei importante a conservação mundial. Aí, sempre no leading edge. Fiquem ligados aí nesse bate-papo que a gente teve com ele lá em São Francisco, Xavier, aproveitando a visita dele no Brasil. E, pô, sensacional. É e é impressionante, né? Uma coisa muito recorrente, assim, nessas figuras ilustres, heróis da conservação. Observação é a humildade, né? O é. cara extremamente humilde. Fiquem ligados. E se você quiser pular direto para entrevista, você pode ir para... 30 minutos. E é isso aí, pessoal. Bom, fazendo uma reflexão aqui, eu queria... Ler um trecho do livro 1808 de Laurentino Gomes e tem um trecho em que ele cita um historiador natural francês que esteve no Brasil nesta época e ele escreve o seguinte: A falta de higiene era um problema crônico. Atirava-se pela janela sem aviso algum e a qualquer hora do dia ou da noite a água suja das lavaduras da cozinha as urinas e os excrementos acumulados de toda a família. Quem anda nas ruas dessa cidade, no Rio de Janeiro, no caso, está sempre em risco de ficar encharcado e coberto de porcaria. E isso não é algo exclusivo do Brasil nessa época, era uma, algo bem comum na Europa também. E o que, que te vem à mente quando lê algo assim, Dona Mirinha e professor Fabiano Mello? Primeiras senhoras. Já é casada, né, Mirinha? Posso te chamar de senhora, não pela <laughs> idade, claro, <laughs> mas por respeito. Não, senhora, não, Bião. Pô. <laughs> o que eu posso fazer? É a regra do jogo. <laughs> Isso dá uma impressão de um ambiente extremamente insalubre. Deus me livre. É. é, de jeito nenhum. Isso num passado muito recente, né? O que é muito. E aí, Belo, não te dá geriza um negócio desse? Geriza. Com certeza, né, cara? <laughs> não, e se pensar que hoje a gente está vivendo o problema de água lá no Rio, né, cara? Sim. Tipo, uma coisa super atual. Os caras não estão conseguindo limpar. Quer, quer dizer, é esse que é o drama do Brasil, né? A gente, em termos de saneamento básico, né? A gente suja então, bastante a água para depois limpar para a gente poder falar? ingerir. Isso é que eu chamo de geriza. É, você joga esgoto na água que você vai beber. É, mas, mas isso será visto, isso será visto como algo natural e normal, né, jogar, Sim, pegar um pinico e esvaziar na janela é. de casa, né? E o Areva. Exatamente. E, assim, eu, eu também tava pensando, lembrando outro dia, né, que a gente teve um problema com o Pulga lá em casa. <risos> <risos> okay. Ah, é mesmo. Please, né? que <laughs> é, <mesmo>? <laughs> teve... <laughs> Perdeu um pouco o controle lá nos gatos. Enfim, a gente teve um probleminha. E, mas já foi resolvido rapidamente. E me lembrou também de um livro que chama Shogun, um livro muito interessante também, que é de um capitão inglês que naufraga na costa do Japão. E ele faz um contraponto das culturas, né? E ele fica vendo a cultura japonesa e ele fica lembrando de casa. Lembrando de como uhum. que na casa deles, eles jogavam palha no chão, né? Por causa da lama. E como que vivia ah, cheio tá. de pulga pra todo lado. Todo mundo vivia se coçando o tempo todo. Porque no meio daquela palha, no meio daquela imundice. <laughs> que a gente tem aquela ideia bacana da Idade Média, né? <laughs> De todo mundo é, vestido não não eu, tênia, né? Tudo bonitinho, príncipes e princesas, mas na verdade as pessoas estão chafurdando na lama, né? É, é um pouco, mas, você imagina ser mulher na Idade Média, gente. Como que alguém pode desejar um negócio desse na vida? Nossa, Nunca. é, é imagina. Pelas <laughs> séries, né? Pelas séries que a gente vai vendo aí, que não deixam de retratar uma parte da realidade, não é tudo só é, a ficção. melhor, A melhor é. A... O que retrata melhor a Idade Média é Monty Python e o Cálice Sagrado. É aquela melhor retrata da Idade Média. <laughs> Mas por que eu tô falando essas coisas? Porque eu tive um insight, cara, no avião agora, recentemente. Diga. Me bateu uma coisa, assim, do mesmo jeito que a gente olha essas coisas como absurdas, né, tipo assim, cara, uhum. jogar merda pela janela tudo bem que as pessoas estão jogando merda para todo lado aí nas redes sociais né mas tipo literalmente esvaziar um balde cheio de merda pela janela não parece uma coisa muito inteligente de se fazer Nossa, da mesma cara. forma essa questão de conviver com pragas urbanas não é uma coisa um é meio difícil de, de controlar na verdade né e aí no avião cara eu tive um insight assim porque passou ah. lá aquele carrinho com um monte de, de sódio né Comida, coisas aí. com sódio para você uhum. me ofereceu água e na verdade, eu sempre tomo só água assim em voos, né? E eu não tinha Amém. levado a minha garrafa de água. E aí ela me deu o um copinho. E aí naquela coisa, né? Eu tava ali, eu falei, cara, para que eu tome três goles de água? Porque na verdade é o quê? 100 ml? Nem isso, né? 50 ml de água, sei lá. Eu acho que aquele é aquele copinho sem vergonha que a gente recebe. Acho que não dá nem 100. Cara. Você usa um, um recipiente de plástico de polímero que eu vou. A única vez que ele vai ser usado. Ele foi produzido e ele vai ser usado para eu tomar um go, três goles de água e depois vai ser descartado. Eu falei, velho, isso não faz o menor sentido. <laughs> Cara, é tipo assim. Daqui a, a 100 anos eles vão estar tá falando disso. Com o mesmo nível de, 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 de espanto horror e surpresa <laughs> que a gente fala de gente jogando merda pela janela há 200 anos atrás, cara. Não é. faz o menor... Se você parar... Para, para, assim, não é discurso eco chato, cara. É pensando assim. Pensa racionalmente, velho. Você usa recursos e tecnologia para fazer um recipiente de polímero que vai ser usado uma vez para tomar três goles de água. Isso não, isso não faz nenhum sentido em nenhum aspecto sabe? É, mas tem uma lógica por trás e não é de hoje, né, Fê? A gente também tem que lembrar um pouco. Eu vou deixar você concluir o raciocínio pra a gente, não sei se você vai falar também. Não, cara, mas eu por... não quero render em cima disso, não é só mais o lance ah, de tá. fazer uma reflexão de... mesmo sobre se fazer algumas perguntas, sabe? Tipo, cara, Sim. Isso não não faz sentido, sabe? Pra eu tomar Três goles de água, eu, eu gerei um troço que eu sei lá quantos anos leva pra. Ah, nem Puts, vou entrar é, nesse é mérito. Quanto tempo leva pra essa porcaria decompor? E dentro da linha, do processo de produção desse negócio, cara, é. É assim, não faz nenhum sentido racionalmente. Se você parar pra pensar friamente, cara, pra, pra eu tomar três goles de água, eu usar um negócio que tem um o potencial de durar, sei lá quanto tempo. Ah, eu, enfim, eu, eu só fiquei. Não, e gente, tem outra coisa. Eu uso um recurso que é finito, que é baseado no coisa que vem do petróleo e que também é usado para outras coisas que geram tecnologia. Então, assim, é um desperdício por todos não, os. Lados. Aí eu tô ficando meio. Eu tô ficando meio xiita com essa coisa, cara. Né? Pra Calma. salvar tartaruga, é. né? Pra, para é. se, sabe? Ser é a Tipo assim, cara, eu me recuso a sentar pra é tomar pra um café. E primeiro aqui, porra, eu tenho 42 anos de idade, cara. Me dá uma porra de uma xícara, velho. Eu não vou quebrar a sua xícara. Se eu quebrar, eu pago, caramba. Eu não vou tomar café. <laughs> Aí, Caralho, velho, pô. Você senta <laughs> pra tomar um café vem com, com um negócio de plástico? Vai se o fuder, velho. O abraça a árvore. Ah, não, ele não abraça aí, tá vendo? Eu falo, olha, eu quero numa xícara e outra. Eu, eu tô, de vez em quando eu tomo um cappuccino também e vem com aquele. Um negocinho. Um negócio transparente. Um parece de plástico. uma plástico. Taça de sorvete. Eu falei, não, me dá uma xícara, ah, caramba. Tá. Eu quero uma xícara. Eu quero tomar café na xícara. Hoje também eu só peço o um copo de vidro e xícara nos restaurantes. É. Com certeza, aí, você Aí, agora toda eu razão. falo assim, ó, eu quero só. A minha xícara com café. Eu não quero sachê, eu não quero negocinho para mexer de plástico, eu não quero porra nenhuma, eu só quero tomar um café, cara. Cara, eu não quero. Eu só quero tomar um café, eu não quero gerar um monte de lixo de plástico. Caramba, não é possível, cara. Isso não faz sentido. É. A cara da Mira A Mira tá brava comigo de eu ficar xingando. Eu Vou fazer um loop no seu pensamento, Fê, que é o seguinte: no século passado, né? Porra, incrível, né? Nós estamos há 20 anos só do século do milênio e século novo, <laughs> mas enfim. No século passado inteiro, ou seja, quase que 100 anos de história da humanidade, o plástico evolucionou o planeta literalmente em todos os sentidos. Era uma tecnologia fundamental e que, por exemplo, ajudou na questão de saúde, de, de indústria. Enfim, né? Qualquer gulgada que você dá, aí você vê que o LP, né, ou seja, o, o disco de vinil foi possível graças ao plástico. Uma série de coisas importantíssimas e coisas não tão importantes, banais, que o plástico ganhou a vida, né? Ganhou vida, ganhou o mundo. Só que é isso mesmo que você falou. Hoje em termos de concentração humana demanda por plástico a gente criou o mais grave desse processo todo de tecnologia né e bom uso do, do que seria o plástico para um descarte inconveniente. A grande verdade é essa. A gente gerou então uma, um mundo de lixo de plástico que, igual você comentou, né, que não tem previsão quase de para ser degradado no ambiente. E aí você tem problemas gravíssimos associados, né? Então ah, e a gente a, consome, eu só para comento... cara, A única coisa que a gente pode é. fazer é simplesmente se recusar a consumir, sabe? Hoje buscar, é basicamente oh, isso. Salve as tartaruga, não use canudo, é. sabe? Eu não, cara, eu vou simplesmente me recusar. Eu falo, eu me recuso. Não quero. Pronto. É, façam isso. Se recusem. Use o seu poder de consumidor, sabe? E não abrace árvores. Bom, vamos lá, galera! Vamos seguir, <laughs> já tem 20 minutos que a gente Vivo, tá aqui. Viva desabraçando! Foda-se o Gente, mas plástico. eu vou só comentar uma coisa <laughs> ah, que eu fiquei sabendo, que eu fiquei horrorizada. Eu falei, vai brigar que ele quer continuar. Mas eu descobri que agora o povo que come sanduíche ah. ganha uma luvinha de plástico pra comer o sanduíche, pra não sujar a mão. Ah. Verdade. Aí eu Vi acho isso. que também já, já passou do. do, do... Conta é, aí começou negócio. uma apelação, né? Ah, cara? gente, eu não. Eu para que eu quero descer. Já deu o meu ponto aqui. Eu tava lá na Amazônia eu ficava vendo os índiozinhos lá <laughs> pulando na água. Eu falei, cara, a vida é tão mais simples, né? A gente precisa de tão no, pouco. Que delícia, Enfim. cara. É verdade. Reflexões. Vamos lá. Galera, fiquem ligados nas redes sociais. Nós temos uma boa surpresa para vocês. Que não é tão surpresa assim, porque nós uh! falamos no último episódio e. Nós vamos falar sobre o concurso de um spot, um aparelho spot. <laughs> Segue aí que eu vou conversar com o meu amigo Gambá. É isso aí, moçada, e como nós dissemos, anunciamos no último episódio, eu tô aqui de volta com o nosso brother, Ultimate Motherfucker. <laughs> Luiz Antônio Gambá, diz aí, Gambá. Fala aí, rapaziada. Legal estar aqui com vocês de novo. Então, a gente veio firmar o compromisso de fazer um bem bolado aí com o podcast Desabraçando Árvores e o, o Spot GN3, que vai ter algum sortudo aí para os próximos campos, as atividades. Vamos ver, né? Vamos fazer uma logística bem bacana que seja saudável para todo mundo. E aí, Gambá, a gente ficou pensando aqui em várias formas como que a gente poderia colocar à disposição esse spot para galera concorrer, como que a gente vai fazer? O negócio é o seguinte, Fernando, é missão, né, cara? A gente gosta tanto do Desabraçando, <laughs> a gente tem que incentivar e estar sempre ao auxílio daquilo que nos proporciona conhecimento. Então, a minha sugestão é que nós possamos fazer uma rifa online para dar a real chance para todos que quiserem esse spot, esse aparelho, e essa rifa com preço simbólico, ela vai ser revertida aí às futuras edições do podcast, relembrando que é apenas o aparelho e não o plano é, de dados. Quem ganhar o aparelho pode escolher se vai contratar lá o plano mensal, o plano anual, o bimestral, motherfucker, sei lá, o, <laughs> o... Fumaça, Apocalipse o zumbi, o que você quiser. É, tem o um plano Apocalipse Zumbi e tem o um plano Star Wars. Olha nem... aí. Nem... <laughs> Cara, aí lembra aí pra galera o que, que é o um spot afinal. Bom, vamos lá. O spot é um aparelho localizador via satélite, é um equipamento de extrema segurança que você fixa na sua. Mochila, no seu veículo, na sua bicicleta, na sua moto. E sai a campo. Ele envia sinais de 10 em 10 minutos, ou até mesmo de 5 em 5, ou de 30 em 30 minutos. E ele tem algumas opções muito bacanas e saudáveis que você pode avisar os seus contatos de segurança, a sua localização em tempo real. Você pode solicitar ajuda, você pode solicitar auxílio, ou você pode apertar o SOS lá, Ultimate Ultimate Motherfucker da puta. Meu, até a NASA vem atrás de você, cara. Mas é um aparelho muito bacana porque a, quando você cadastra os seus contatos de segurança, se você apertar o SOS, meu amigo, a pessoa da Spot vai ligar para os seus contatos de segurança e vai perguntar, viu? Fulano apertou o Spot em tal lugar. Você sabe o que está acontecendo com ele ou com ela? E concomitantemente também vai avisar as forças de segurança, polícia militar, bombeiros, defesa civil, para ir ao seu auxílio. E aqui no Brasil, como todos sabem, a legislação permite que o Resgate seja gratuito. Isso está embutido nos nossos impostos. É o serviço de resgate. Então vamos lá fazer um, um bem bolado para que seja saudável para todo mundo, né? O Spot Gen 3, eu uso muito. Sensacional, galera. Então, ó, fiquem ligados aí nas redes sociais do Desabraçando, que nós vamos lançar essa rifa online aí desse aparelho Spot Gen 3. Sensacional. Putz, não tem nem como agradecer, hein, gamba? a sua participação no último episódio, putz, cara, alcançou um número inacreditável, assim, de pessoas, a gente teve muito feedback, a minha tia, minha tia, eu conversei com minha tia ontem, a famosa tia Cotinha ela falou que ouviu três vezes. <laughs> legal, legal, muito legal. É, ela curtiu pra caramba. E é isso aí, seguimos. Galera, lembrando aí das nossas redes sociais. Segue a gente lá no Instagram, Twitter, Facebook, Desabrace. Entra lá no iTunes, faz cinco estrelinhas. Porra, deu um espalha lá no grupo de WhatsApp outro dia. Foi, pô, galera, tem quase 200 <laughs> pessoas nesse grupo aqui. <laughs> Ninguém vai lá e faz o raio da avaliação no iTunes? Caramba, a única coisa que a gente tá pedindo. Meu, bom, não é a única coisa. Hum. É, também tem aqui apoiar o padrinho, né? Apoiar o desabraçado. É, mas cara, várias é de graça, velho. Então. Padrinho é assim, assim, se você se sente compelido, vou falar igual aqueles pastores de, de igreja evangélica, né? Se você se <laughs> sente compelido a doar, né? se você se sentir o chamado de apoiar o Desabraçando, entra lá, www.padrim.com.br, <laughs> <laughs> www desabrace e apoie essa causa. Você realmente acredita, né? Se você gosta de ouvir a gente aqui xingando... Plástico? <laughs> Entra lá e após o projeto você pode começar a apoiar a partir de um real. Fala sério, né, gente? Um real? Quantos copinhos plástico você deixa de, de usar com um real? Consumir. Um monte, né, que é baratinho. Boa. Enfim, galera, ajuda a gente, a gente precisa. A gente tá sempre muito apertado aqui no orçamento pra gente poder manter essa galera aí. Nós temos mais hosts agora, né? Quanto mais Uhul. hosts, mais caro pra editar. Então, <laughs> vocês querem ver a galera aqui de volta. Né? É lógico que a gente, na verdade, não limita o número de participações por causa de grana. Isso aí nunca deixamos que isso limitasse o desabraçando. Até porque, né? Perde a espontaneidade. Mas se você acredita no movimento aí, ajuda nós. E antes de eu seguir, vamos parar. O que bicho é esse? Com a dona Mira Perilli. Vamos. Ei, Mi. <laughs> Qual foi o. <laughs> O bicho do último episódio. Então, o bicho do último episódio foi um filhotinho de preguiça. De bicho e preguiça. Uma preguiça real. Olha só, velho. Foi preguiça real? Então, eu vou perguntar pro Bião agora para confirmar, porque agora que eu esqueci de olhar o isso mas Bião tá acho que só aí pra no Skype, né? É por isso que eu vou perguntar pra ele agora aqui, ó. Bião, você consegue ver daqui? Eu vou ah, te mas mandar. Não, A Mira está te perguntando aí a preguiça. É, ó. É, é um coleops. É uma preguiça real. Não é? Um filhotinho. é? Ah, tá é. vendo? Sabe? Eu achei, eu achei que, que é um bonitinho, bicho. Bion. bicho de pelúcia, né? Ah, é muito fofo, é. cara. É literalmente. É olha que lindo, gente. <laughs> Todo mundo tá vendo. Olha, olha. Esse <laughs> bicho no chão parece aquela preguiça. Quer dizer, um filhotinho da preguiça gigante. Mas A gente imagina que tenha sido assim, né, cara? Muito legal. Sim, foi uma indicação sim, de ouvinte, né? Quem foi o 20, mim? Foi uma indicação da Michelle Santos. Sensacional, obrigado. Ela aí, marcou Michele. a gente nesse vídeo e, e eu adorei. Compartilhei com o Fê e a gente pegou essa vocalização. Valeu, é, Michelle. Muito bacana. Beleza. E aí, acabou o bicho? <risos> Não. <risos> <Meu Deus risos> céu. Acabou esse bicho. E aí, ó, então nós vamos também ter um episódio só sobre uma preguiça, sobre a preguiça, pra vocês no próximo domingo, né? E vamos rodar o bicho do próximo episódio. Bora. Sensacional. Quem tiver algum insight aí sobre esse bicho, faz o que, Miriam? Escreve pra gente, manda e-mail pra bicho.desabrace.com.br. Mas manda mesmo, viu, gente? Sensacional. E aí, Mi, o que aconteceu que domingo passado não teve o um episódio do bicho? <laughs> Eu conto a versão real ou a versão. É... Conta a fake news. A versão. A fake news. <laughs> então, a gente teve um probleminha técnico com o microfone que deu pau e. Perdemos todo meu, meu, o meu áudio. Olha oh aí. Meu Deus. Tipo, se a gente não liga o ON do microfone, ele não funciona, né? <laughs> ah, é. Geralmente <laughs> tem que ligar, né? Apertar o ON. <laughs> ai, então. Ai. Ô, senhora, tira esse negócio que eu falei do, do ON, tá? Pelo amor de Deus. <laughs> Ou não. <laughs> Ficou ótimo. Você acha que o Russo Supremo ia perder essa oportunidade? Deixa, a senhora. É, é, oh, deixa, a senhora. <laughs> o senhorá tá sabendo agora também. Santa inocência, Ele falou, Mirinha. mas Miriam, o som tá lá no fundo, não dá nossa, pra ouvir. Nossa, cara, o senhorá é um santo, velho. Nossa, a nossa edição tá cada vez mais confusa, a nossa pauta. Calma, ah, a Desculpa. Sua. Sensacional, galera. É isso aí, considerações finais, antes de seguirmos para esse bate-papo sensacional com ninguém mais, ninguém menos que Russell Peter Maier? Oi, só para dizer que vocês vão ter um episódio maravilhoso, que vocês vão conhecer um pouquinho desse camarada pálida, quase brasileiro. Espero que vocês curtam, né? Peraí, espero que vocês curtem. É isso que curta, que curta? Curtam. É. Desculpa. Espero que vocês curtam bastante e vamos lá. A cara do Fede que vai tirar isso de do isso também não vai, não. Feio. Deixa senhor... <laughs> Olha, rapaz, você me respeita, rapaz. <laughs> Tocou tá o episódio. Boa, galera. Obrigado. That was fun. Let's do it again. Posso te chamar de Russell? Russell. Russell, Russ. Russ, é um prazer e uma honra enorme ter alguém como você no Desabraçando Árvores. Vamos começar pelo começo. Okay. <laughs> Você passou a infância em Nova York? É, eu nasci em, uh, em, no Bronx, uh, uma parte de Nova York. E de lá, com sete anos, fui para Brooklyn, fiquei dois anos lá. E com a idade de nove anos, fui para Long Island. Uhum. Ah, então, minha infância foi tudo nessa região de, de Nova York. Mas era bem diferente, né? Nova York era uma cidade bem violenta nessa época, não? Bom, a, a parte onde eu comecei, o South Bronx, o Bronx uhum. do Sul, ainda é meio perigoso, né? <laughs> eu não, não quero voltar lá, não. Tem partes do Bronx que melhoraram, né? mas uh, foi um lugar bastante duro, né? bastante difícil. Nova York é o símbolo máximo do urbanismo. Do urbanismo, né? com certeza. Como que <laughs> você vem a se interessar por meio ambiente crescendo né, nos subúrbios de Nova York? Bom, tem duas influências muito grandes na, na minha vida. Meus Min pais foram imigrantes da Alemanha. Uhum. Meu pai foi colector e vendedor de. Uh, como é que diz? Stamps, né? Selos. Uh, Sim. Minha mãe foi um. Uh, mais de casa, não? E uhum. ela se interessou muito uh, pela natureza. Ela não teve oportunidade, porque foi imigrante e chegou pobre no fim dos anos uh, 20. Ela never, não, nunca teve oportunidade de estudar, mas ela gostou demais de animais. Então, ela me levou para o Parque Zoológico do Bronx, uhum. o uh, Museu Americano de Nova York uma vez por semana. Então, desde muito cedo eu sempre tive esse contato com animais. Então isso foi uma influência muito forte. Ao mesmo tempo, e outra parte talvez talvez mais forte ainda foi Tarzan. Tarzan. Os livros, filmes de Tarzan tiveram uma influência enorme uh, na minha vida. E eu comecei muito cedo querendo ser Tarzan. Então quando eu entrei na primeira com seis anos, eu fui para uma escola uh, Católico, né? A freira lá, ela me perguntou, como é o seu nome? Eu falei, meu nome é Tarzan. <laughs> e ela falou, não podemos chamar você de Tarzan aqui na, na escola. Então eu falei, se você não me chama de Tarzan, eu não vou para a sua escola. Maldita escola. Falei Espera. E a minha mãe me tirou e falou, cala a boca. E não sei porquê, mas eles me aceitaram. Mais tarde nessa... Mas aceitaram te chamar de Tarzan? Não, ou... não. Me aceitaram entrar na, na, na escola, mas uh, não me chamaram de Tarzan. E uns seis meses depois, eles uh, fizeram entrevistas com os pequenos, os meninos lá, né? E para ver o... que carreira você quer ter. Eu uhum. falei Jungle Explorer, né? Oh. Então, explorador do, do, das matas, né? E nada mudou desde, desde esse tempo. Eu sempre tive um, um, uma carreira muito, como é que diz, linear. Eu sempre sabia o que eu quis fazer. E quando eu fui para Long Island, que foi os um subúrbios lá dos anos 50 e 60? típico da, da região de Nova York. E tinha ainda matas lá. Uhum. E eu comecei a coletar uh, répteis e anfíbios. Gostei muito de répteis e anfíbios. Não tanto de, de aves e não tinha muito mamífero lá para, para ver. Mas uh, comecei a me interessar muito pelos répteis e, e anfíbios. E uh, também foi uma época de muita construção né, de casas. Sim. E eu vi as matas onde coletei meus bichos. Sendo destruídas. Então, fiquei muito chateado com isso. Isso começou a criar na minha cabeça um, uma consciência de conservação. Até umas vezes fomos lá e quebramos as janelas das novas casas, só para mostrar <laughs> que é, fui meio delinquente. Falei isso, delinquente? Sim, delinquente. É, para mostrar que nós estivemos muito satisfeitos com a destruição de nossas matas. Um, é, é isso. E depois uh, uh, continuei até. 17 anos estudando os répteis, né? Quando eu fui para a universidade de Dartmouth, lá no norte do, dos Estados Unidos, eu queria fazer a biologia, mas a biologia lá foi muito pre-med para, para os doutores, né? Sim. não? Sim. Não me interessou para nada. Então, eu fui mais para a parte de antropologia biológica, que nessa época estava só começando mas uh, usando muito modelos de primatas, especialmente babuínos e os, os bichos das Sim. savanas da África, como modelos para evolução humana. Então, comecei a estudar primatas. E, e depois eu fiz oito uh, meses na Europa. Primeiro uh, um curso de francês, depois um curso de alemão. E passei três meses fazendo o tour cultural lá da Europa, uhum. visitando 18 países diferentes. E sempre indo para museus, para ópera, tudo, não? Para ter um, um ver quais são os outras maneiras de viver, né? Mas sempre fui mais para os zoológicos. E nos zoológicos sempre fui para primeiro para os répteis e para os primatas. E no final dessa viagem, com 19 anos, eu decidi que eu gostei muito de primatas. Isso teve uma ligação Uh, com Tarzan também porque Tarzan dos <laughs> antropóides, né? então eu decidi que vou estudar primatas e desde esse, esse tempo eu, eu me dediquei ao estudo de primatas. Primeiro eu, eu tive muito interesse em África, né? uhum. Tarzan África. Sim. Eu fiz uma tentativa uh, trabalhar com Louis Leakey que foi o grande Paleontólogo nessa uhum. época que criou as carreiras de Jane Goodall, de Diane Fossey. E ele não me aceitou. Também tentei trabalhar com Diane Fossey e ela também não aceitou. Então, ela não aceitou? Não. E, Mas nessa... como foi? Você escreveu para ela uma Esque carta? Nessa e... época não tinha e-mail, não tinha. Ah, não. escrevemos <laughs> cartas e o Likin me rejeitou três vezes e Diane Fosse, acho que foi uma vez. E nessa época também fui para Costa Rica para estudar espanhol. E nessa viagem para Costa Rica, eu passei por Panamá encontrei gente do Smithsonian lá em Panamá. E eles uhum. me falaram: Olha, se você quer vir aqui, para estudar primato, muito bem-vindo. Então, quando eu tive essa rejeição dos grandes figuras da, da primatologia, da antropologia lá da África, eu decidi trabalhar uh, na região neotropical. Comecei uh -huh. com 20 anos, um estudo de uh, os bugios de barro colorado, em ah, Panamá. Colorado. O famoso... Uhum. lugar para a estação de estudos de campo sim, sim. mais antigo de, das Américas não e, e começou nos anos quase 100 anos agora uhum. então eu comecei um estudo de aloata do do Bugio lá e quando acabou com isso acabei com isso os últimos meses do meu último ano na universidade eu fiz um compêndio, um, um, um estudo sobre tudo o que foi feito sobre os primatas neotropicais até então. Um, um trabalho de 300 páginas. Uhum. Isso formou a base da minha carreira para o futuro. Né? De repente, virei especialista em primatas neotropicais. Eu consegui entrar na Universidade de Harvard, por sorte. Tive um advisor lá que chamou se chamou Irvin DeVore. E ele foi especialista em baboons, não? Uhum. E a maioria dos estudantes que trabalharam com ele para fazer o PHD trabalharam com babuns, babuínos. Mas eu não tive o mínimo interesse em trabalhar com babuínos. Eu falei ele, <laughs> eu vou trabalhar com os primatas neotropicais. E ele, muito boa pessoa. Ele falou, tudo bem, e me deixou fazer isso. Então, passei dois anos na universidade lá, fazendo os cursos básicos para o PHD. E em 73, decidi fazer uma grande expedição para a Amazônia. Oh. Porque eu li muito o Bates, Henry Walter Bates e Alfred Russell Wallace, que foram os Sim. dois dos mais importantes exploradores da de, de Amazônia, né? Ah, nos anos... 1850, 1860. E eu decidi seguir o caminho deles, em Uau. 73, especialmente para ver os macacos wakaris uhum. e os cuchius. Porque quando eu tinha uns 7, 8 anos, vim no Parque Zoológico de Nova York, um wakari branco. Foi o único wakari branco em cativeiro no mundo, nessa época. Mas, eu olha, <laughs> puxa, essa coisa. Aí fantástico. Eu pensei, nessa época também, nos anos 50, uh, começaram a falar muito do Yeti. Sim. O abominável homem o, das o, neves. O abominável homem dos, das neves. E para <laughs> mim, esse Wakari foi esse? Um, mini, um mini Yeti, <laughs> né? Eu achei muito <laughs> legal. Então eu falei, eu vou estudar esse bicho. Sempre tive na cabeça o que queria fazer e 10 anos, 15 anos depois, eu fiz. E fui lá. Uh, acontece que, nessa época, não tinha ninguém fora dos das pessoas da Amazônia, uh -huh. nunca tinha alguém, um estrangeiro, que viu o acari na natureza. Nenhuma espécie. Por incrível que parece Os Bates e Wallace, eles coletaram os bichos. Mas foram bichos trazidos pelos caboclos sim, para as povoadas lá. Eles não viram bicho na natureza. Então eu fui o primeiro, fui primeiro para o Rio Negro, e depois para Awati Paraná, depois para Içá e vi uh, uh, todas as três espécies de wakari na natureza. Então Quantos anos você tinha? Eu tinha 20, 23. Você teve essa experiência prévia no Panamá, mas e você organizou essa expedição sozinho. Eu nunca vejo obstáculos na, na ah. minha vida. Quando eu quero fazer algo, sempre acho uma maneira de fazer. Sim. E se alguém fala que não é possível, eu falo, por que não? Eu vou fazer. Então, eu tive a sorte <laughs> uh, uh, em uh, Harvard, uh, meu professor, tinha dois professores, um foi o antropólogo Irvin DeVore e outro foi Ernest Williams, que foi um grande apotólogo, especialista uhum. em tartarugas e também em uh, lagartixas do gênero Anolis. E ele foi muito amigo de Paulo Emilio Vanzolini, uhum. aqui do Museu de Sim. São Paulo. E Vanzolini tinha dois barcos, um amarrado ao outro, que chamou-se a Expedição Permanente da Amazônia. Uhum. Eles soldaram lá em, em Amazônia, principalmente coletando répteis né, e anfíbios. Então, através do Williams, eu consegui alugar os barcos de, de Vanzolini durante quatro meses. Então, assim foi bastante fácil. Custou muito na época, mas foi bastante fácil fazer essa, fazer essa expedição, porque uhum. sem esses barcos, muito difícil, né? Sim. Uh, então, eu usei esses barcos durante quatro meses e até hoje eu acho que é a melhor expedição que eu fiz na, na minha vida, porque realmente entrei no Rio Negro, Rio uh, Içá, Japurá, Trombetas, Tapajós... Uh, Muitos rios, e também os Solimões, até uhum. quase até a fronteira com Colômbia. Então, aprendi muito. Também fiz uma grande coleção de répteis para os museus de São Paulo Sim. e de Harvard. E foi uma experiência fantástica para mim. Comecei falando mais ou menos português. Depois disso, depois de quatro meses falando só português, e <laughs> dormindo em rede cada noite, então eu virei caboclo mesmo. Né? Isso foi uma base. Eu queria fazer o doutorado sobre os Wacaris, mas. Vi que eles no Igapó lá muito difícil. Eu Sim. pensei que para conseguir os dados que eu preciso para fazer um PHD, vai custar cinco anos. Uhum. eu queria acabar rápido, então decidi que não ia fazer o mas o que que ia fazer em lugar disso, né? A sorte foi quando eu fui para essa expedição para a Amazônia, eu passei outra vez por Baja Colorado. Passei uma semana lá. Encontrei com um pesquisador holandês que acaba de voltar de Suriname. E ele falou: Ah, tem uma reserva lá muito interessante. Eu vi cuxil lá. Uhum. Então eu falei: Ah, talvez vou. Uh, Suriname não tem um mas tem Kushiu, que é muito parecido. Então, eu pensei, ok, vou tentar fazer isso. Então, eu voltei. Depois de vários meses fazendo outras coisas na América do Sul, depois de um ano e meio na América do Sul, no fim de 74, voltei para a universidade, cheguei lá no escritório do meu advisor, Irvin DeVore. Ele falou: ah, você está pronto para escrever o doutorado? Eu falei: ah, não, eu vou trocar, eu vou fazer outra coisa. E eu vou passar mais um é, ano e meio na é, floresta Graças de volta. a Deus, ele, ele <laughs> Ele sabia que eu, primeiro, sou muito maluco, e segundo, que eu não sei como falar assim em português, mas self-starter, que eu ia fazer o que Sim. quis fazer, ele não ia ter muita influência. Ele falou, tudo bem, vai vai fazer o que você quer. <laughs> e sempre fico agradecido a ele por, por causa disso. Então, eu fui para Suriname em 75, gostei muito lá, as condições foram mais fáceis, e decidi fazer um estudo das oito, oito espécies que tem lá em Suriname, especialmente o, o Cuchiu e o, o macaco, até né? Uhum. Então, comecei esse estudo em 75, 76, 76, e acabei fazendo o um doutorado sobre esses macacos de, de Suriname, as oito espécies. E acabei me meu doutorado com a idade de 27 anos. E nesse tempo também tive a oportunidade de encontrar com Tom Lovejoy, uhum. que na época era uh, trabalhou com o World Wildlife Fund, o fundo mundial para a natureza, né? Ele foi um dos poucos que estava falando muito da Amazônia na época, porque conservação uh, nos anos 60 e 70 foi mais na África, uhum. na Ásia, muito pouco na América do Sul. E então, foi o primeiro que falou muito da importância da Amazônia. E quando eu fiz essa expedição na Amazônia, uns quatro meses, mandei uma carta para umas 20 pessoas. Eu fiz, uh, como é que fala? Carbon copies. Porque não, uhum. não tinha copia ni... carbono. É, copia carbono, porque nem tinha Xerox nessa época. <laughs> então eu fiz uns 20 cópias. E mandei para várias pessoas, Paulo Nogueira Neto, Coimbra Filho, uh, muitos dos cientistas uh, brasileiros que me ajudaram, e também para Lovejoy. E ficou lá na mesa dele, ele olhou e falou: ah, esse cara também sabe algo da Amazônia. Uhum. Então, quando eu voltei dessa expedição, encontrei com ele, ele falou: Por que, que você não faz um, um levantamento de primatas da Amazônia? E, ah, outra coisa que eu esqueci de falar, em 71, depois de sair de Dartmouth, eu fiz uma viagem de três meses para a América do Sul. Hum. Isso foi antes da viagem na Amazônia. E fui para quase todos os países da América do Sul, fora as Guianas e Venezuela, e encontrei com Coimbra Filho, Adelmar Coimbra Filho. Professor Ademar Coimbra Filho. Que foi, na época, o único primatólogo brasileiro. Sim. Eu cheguei lá na casa dele, um moleque de 21 anos, e ele... Incrível, ele me aceitou como família. <laughs> e começou a relação de 45 anos trabalhando juntos. E ele foi o primeiro, a primeira pessoa a estudar na natureza, o Micolão de Corado, né? Sim. Então, falamos muito disso. E ele, um ano antes, em uh, 70, ele Redescobriu o microleão preto Sim. e o microleão de cara dourada, que foram bichos esquecidos durante 60, 60, 70 anos. Ninguém pensou deles, não? ninguém falou nada desses bichos. E ele redescobriu os dois. E eu falei, eu gostaria de ver na natureza. Então ele chamou para Paulo Nguenaneta, outro cara fantástico, um <laughs> homem importante, poderoso. E eu fui para São Paulo e Paulo fez questão de dedicar uma semana. Para elevar levar para o morro do diabo. Uma pessoa uh -huh. tão importante, eu ninguém, não? moleque de 21 anos. E ele, ele começou uma relação muito forte com ele também. O Cláudio Pado estava lá nessa época? Cláudio Pado começou no Centro de Primatologia, no início dos anos 80. Quando uh, eu encontrei com Lovejoy em 75, eu já tinha na cabeça a importância da Mata Atlântica Sim. como hotspot de biodiversidade muito ameaçada enquanto que nessa época na Amazônia, a Amazônia estava mais ou menos bem ainda, né? Uhum. Então, quando o Lovejoy falou para mim, por que que você não faz um levantamento de primatas da uh, Amazônia? Amazônia? Eu falei, prefiro fazer um levantamento dos primatas de primatas da Mata Atlântica, uhum. porque é mais prioritário. Eu falo tudo bem. Então, ele conseguiu recurso para mim fazer isso. Quando eu acabei com o doutorado também, eu fui convidado para ser o chefe, o presidente do grupo de especialistas em primatas da UICN. Uhum. Esse grupo, começou começou no início dos anos 60, tinha três outros uh, chairs, presidentes, depois do, da primeira, mas eles não fizeram nada. Então, eu sempre estava em contato com a liderança da Comissão de Sobrevivência de Espécies da UICN, reclamando um pouco e falando que deve fazer isso, deve fazer outra coisa. E, finalmente, eles falaram para mim, você pode ser o chair, o presidente <laughs> desse grupo. E eu, com 27 anos, eu falei, Pô, que bom, mas o <laughs> que, que eu devo fazer? Então, eu decidi, na época, fazer fazer uma estratégia global para a conservação de primatas, juntando toda a informação que tivemos na época, que não foi muito comparado com agora, e, e trabalhei com uns 20 outros especialistas e fizemos um documento outra vez mais ou menos 300 páginas sobre todas as prioridades de conservação de primatas. No mundo. E esse documento também entreguei para Tom Lovejoy. E ele gostou tanto que ele falou com o presidente da WWF na época, que foi Russell Train, que foi uma figura muito importante Sim. na história da conservação, especialmente na administração de Richard Nixon. E Nixon, por todos os problemas que ele teve, <laughs> ele não foram poucos. Foi um presidente bom para o meio ambiente. É. Então, eles decidiram contratar-me para ser o diretor de um novo programa. Daí primatas. Isso para mim foi maravilhoso. Então, tive. Esse, essa posição, uh, eles me deram um Primate Action Fund, um fundo de ação para a conservação de primates, deram a posição de diretor do programa de primates e comecei, em 79, esse programa de levantamento uh, das áreas protegidas da Mata Atlântica para ver o que uhum. que tinha em termos de primates. Isso foi feito em conjunto com Alma Cumberfield, também Celio Valle, Sim. da Universidade Federal de Minas Gerais, e Almirante Ibsen, que da, na época era do, da FPCN. Eles foram meus parceiros nesse negócio. A primeira coisa que fizemos foi ir para a Poço das Antas para ver o Mico Leão Dourado. Eu fui o, o primeiro para fotografar o Mico Leão Dourado na natureza. Eu ainda é tem esse foto. A primeira foto Uau. tirada tiraram na natureza eu fiz em novembro <laughs> de 79. E fomos também, porque Celio Vale sabia da existência da Fazenda Montes Claros, Sim. onde tinha o um Muriqui, O um, professor, uh, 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 o Feliciano Miguel Abdala, que foi o dono da Fazenda uh, Montes Claros, ele nos convidou para ir lá. E fui lá e fiquei impressionadíssimo com com a, re, a, a região. Vi por primeira vez na natureza o muriqui e contamos 38 animais. Wow. E, e, e foi a primeira vez que você viu o muriqui? Primeira vez que vi o muriqui. É realmente impressionante. Realmente, é. isso faz agora <laughs> 41 anos, né? Fizemos muitos outros levantamentos, mas junto com a fazenda Montes Claros, também achamos altamente importante visitamos também fazendo Barreiro Rico. Sim. Que tinha outra população importante do muriqui, mas foi Muriki muriqui do sul. Né? Uhum. Continuamos esse levantamento durante 10 anos. Né? Todo o tempo que fiquei na uh, WWF, uh, eu fiz esse levantamento de, das primatas da, da Mata Atlântica. Em 81, um estudante lá de, de Harvard fez um contato comigo falando que eu quero fazer um filme sobre bichos. Sim. Eu falei, vamos fazer um filme sobre o muriqui lá em Montes Claros, fazendo Montes Claros. Fomos lá, Fizemos um grande esforço, porque o, o muriqui não foi habituado na época. Custou como cinco dias para achar os bichos. Uhum. E finalmente filmamos e fizemos um filme, pequeno filme, chamado uh, O Grito do Muriqui, Cry of the Muriqui. E pedi para o meu advisor meu chefe lá em, uh, em Harvard, Irvin DeVore, fazia a narração. Uhum. Então, foi, foi muito bom. Isso foi em 81. Acontece que Karen, que foi um aluno dez anos depois, foi aluna de Irvin DeVore também, ele mostrou essa, esse filme para ela e ela gostou muito do Muriqui. Fez contato comigo e falou, eu quero ver o Muriqui. Então, em 82, fomos juntos para Montes Claros. Sim. Ela... Adorou o Muriqui e desde 82 está trabalhando com esse bicho. Então isso é a história de como o Karen. Chegou a, a trabalhar com muriqui e nessa fazenda tão importante. Ela narra em detalhes essa viagem no livro dela. É, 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 não, foi como... uma um viagem bastante interessante e 38 anos agora que ela está trabalhando Sim. com esse bicho. Sem parar, eu, eu estudo de mais longo prazo qual que é a primata neotropical. É uma das maiores atuações na formação de primatologistas no Brasil, né? É incrível. Esse treinamento de um ano, que é lá você aprende realmente. Ela formou mais de 70 pessoas, Sim. né? quase todos brasileiros. Eu falei para ela quando ela, ela começou e falei: "Olha, não usa esse lugar, para treinar americanos e europeus, os bichos é do Brasil e o uhum. Brasil precisa mais primatólogos. Então Sim. faz um grande esforço de dedicar treinamento aos brasileiros. E Ela fez. Acho que formou uns uns americanos lá também, mas 90, 95% das pessoas que ela formou são brasileiros. Então criou toda uma base de nova geração de primatólogos, Sim. várias gerações de primatólogos brasileiros. Eu sempre gosto de, de conhecer várias gerações. Não? Tenho a primeira Geração que foi Wimba Filho, Celio Valli, eu, Piscinati do Centro de Primatologia e vários outros. Então tem essa segunda geração de primatólogos brasileiros: Karen, Sérgio Mendes, Gustavo Fonseca, Márcio uhum. Aires e vários outros. Agora estamos com a terceira geração, que são muitos deles uh, treinados por Karen, né? O, sim, ou sim, Fabiano de Mello, Taleb, Leandro Jerusalinski, eles são a terceira geração. E agora estamos com quatro, cinco gerações. Sim, sem dúvida. Uh, então, eu fico com muito orgulho uh, ter tido esse envolvimento no, no crescimento da primatologia no Brasil, porque realmente é um modelo para o mundo. Está sendo usado como modelo uh, a nível mundial, porque você sabe que foi criada em 79 a Sociedade Brasileira de Primatologia, que acaba de comemorar 40 anos de de uhum. história. E essa sociedade estimulou a criação de sociedades de primatólogos no México, Colômbia, Peru, agora Equador, o ano passado Bolívia, uhum. Argentina também. Eu usei como modelo a Sociedade Brasileira de Primatologia de criar finalmente, em 2017, uma Sociedade Africana de Primatologia. Usando toda a experiência que os brasileiros tiveram, Falando para os africanos lá, tem que ter uma coisa parecida. E eles Sim. toparam finalmente. E agora já tivemos o segundo congresso desse, dessa sociedade africana de primatologia. Então, a influência do, do Brasil, os primatólogos do Brasil, vai muito. Além do, do Brasil, muito... E vai muito além da primatologia, né? Porque aqui eu vejo também que muitos dos conservacionistas brasileiros que muitas vezes começaram a trabalhar com primatas Exatamente. na década de 80, depois uhum. foram trabalhar com outras espécies, mas muito pautado pela experiência prévia na formação como primatólogo, né? Exatamente. É, é muito interessante porque, mais do que qualquer outro país tropical, a primatologia aqui realmente foi a base Sim. da conservação da natureza. Sim como você falou muitos dos, dos primatólogos ocupam agora posições muito importantes em outros aspectos de conservação mas começaram como primatólogos Gustavo Fonseca agora ele é o número dois no GEF Global Environment Facility lá baseado em Washington que é o mais influente uhum. maior fundador de programas de biodiversidade no mundo ele começou estudando micos em Brasília e em Caratinga em fazendo montes claros <laughs> então ele é um dos modelos é. não né? Tem, tem muitos outros. Sérgio Mendes agora ocupa uma posição muito importante lá no Espírito Santo. Muitos líderes importantes começaram a conservação no estudo de primatas, que é uma coisa maravilhosa para mim. <laughs> Então, você ficou nesse focado na Mata Atlântica e depois como que você foi ganhando escala mundial? Bom, eu, eu sempre tive um interesse na fauna primatológica do mundo. Né? Uhum. Então, durante esse tempo, quando estivemos fazendo os levantamentos de primatas na Mata Atlântica, eu também fiz viagens para outras partes do mundo. Como chefe do grupo de especialistas em uhum. primatas, foi, foi muito importante não só trabalhar num só lugar, mas trabalhar no mundo inteiro. Então, primeira viagem que eu fiz para outro continente, em 79, foi para a Ásia. Uns cinco ou seis países na Ásia para ver a situação dos uh, primatas lá. Em 84, comecei em Madagascar. E Madagascar uhum. é o segundo país para a diversidade de primatas no mundo. O Brasil é número um, com 152 espécies e subespécies diferentes de primatas. Madagascar é número dois, com 113. E acontece que em Madagascar, 100% das espécies que existem lá são endêmicos. Então, foi <laughs> óbvio que, uh, junto com o Brasil, Madagascar ia ser um dos meus poucos principais. E, uh, nos últimos 50, quase 50 anos agora, fiz questão de visitar o máximo número de países que tem mata tropical e que tem primatas, porque bom, primatas são 90% animais das matas tropicais. Então, eu já visitei. 169 países e quase todos os países de mata tropical. Então, eu sou pessoa que provavelmente, nunca se sabe, mas provavelmente pessoa que mais viu da mata tropical no mundo. E também em, em, faz uns 15 anos, mais ou menos, comecei o hobby, o esporte de primate watching, baseado no modelo de bird watching, avista, é diz, avistamento de, de aves, né? Sim, eu, sim, Meu filho maior, com 10 anos de, de idade, ele começou a ser um um birdwatcher muito dedicado. Ele agora tem mais de 5 mil espécies de aves uh, vistas na natureza, no mundo inteiro. Eu vi como a, a comunidade de birdwatchers está conectada. Incrível, né? Uhum. Ele quer ir um novo país que ele nunca foi, vai para um website dos birdwatchers lá, acha uma pessoa, faz contato, vai lá e eles vão juntos para ver aves nessa, nesse lugar. Uhum. E eu vi também que nos Estados Unidos, só nos Estados Unidos tem mais de 50 milhões de pessoas que se identificam como birdwatchers, né? Sim. E o valor disso, a última... Cifra que eu vi foi mais ou menos 50 bilhões de dólares de valor, todo esse negócio de birdwatching. Incrível. Então eu pensei, ok, nunca vamos chegar ao nível dos, das aves, porque tem 11 mil espécies. Existem uhum. todo tipo de, de ecossistema de Antártica para mata tropical. Mas com 700 tipos diferentes de primatas, podemos tentar fazer algo. Então eu comecei a fazer isso e já tinha o meu próprio lifeless de primatas. E eu agora estou com quase 400 espécies de primatas vistas na natureza. Quantas faltam? 700 <laughs> uh, espécies e, e subespécies diferentes, eu vi mais ou menos 400. Não é Uou. fácil ver, né? Sim. Mas, reconhecendo o fato de que nunca ia ver todas as espécies. De subespécies da natureza, eu pensei, eu quero ver todos os 79 gêneros. E comecei isso faz muito tempo, mas o ano passado, abril do ano passado, vi o último lá na Tanzânia, um, um gênero recém-descoberto recém-descrito. Chama-se Rumo e Sebas. É um bicho que mais ou menos mil deles tem uma área muito pequenininho lá no uh -huh. sul da Tanzânia. Vi esse bicho na natureza e isso foi em Então eu fui <laughs> a pe primeira pessoa a ver todos os gêneros uh. de primatas na natureza. E eu, felizmente o BBC estava comigo e filmou esse evento. E vai aparecer agora numa num série de, sobre primatas do BBC. <laughs> narrado pelo David Attenborough? Não, não. Infelizmente não <laughs> vai ser David Attenborough. Não, não, não sei quem vai, não, talvez, ah, não é. sei, não sei. Mas uh, os Birdwatchers são muito competitivos. Né? Engraçado, tem uma, um filme de comédia sobre isso, The Big Ear. É incrível esse filme, <laughs> é, realmente pega muito bem a mania desses caras, né? E o ator lá, o Owen Wilson, sim, o sim. caráter dele é meu filho, meu filho é maior. Mesmo? Ele é completamente <laughs> maluco, né? <laughs> Para as aves. E, e uh, eu gostei muito desse, desse filme. Eles são muito competitivos. Estou tentando agora fazer esse tipo de competição entre os, os primatólogos também. E está começando, né? Sim. Eu estava ouvindo uma entrevista recentemente com algumas. Celebrities, agora pessoas uh, famosas no Brasil, e eles estavam trocando experiências sobre como foi quando eles foram com a família ver os gorilas da montanha. E nossa, que experiência e tal, e como é que foi, e por onde você foi. E eu fiquei pensando: eu falei, poxa, eu garanto que essa pessoa que foi lá viver Não isso sabe nunca, do viu, nunca viu um muriqui. Exatamente. Esse exatamente. É, é, é um negócio de marketing. e Talvez a... nem saiba o que, que é um muriqui. Exatamente. E por isso que estamos tentando espalhar mais para o público o fato de que tem mais espécies de primatas do que gorila, uh, uh, macaco-resus e, <laughs> e, e talvez macaco-prego e <laughs> chimpanzé. Então, isso é muito importante. Estamos produzindo muitos tipos de material diferentes para ajudar com isso. Uhum. Guias de campo. Já fizemos várias. Lemos de Madagascar, já está na quarta edição. Uh, guias de, uh, pequenininhos, não? Uh, pocket guides, não? que sim, chamamos, sim. que é mais fácil carregar. E acabamos agora de lançar o primeiro uh, app para lemur watching, né? Uhum. Para 113 espécies de Lemuris. E se dá certo, acho que vai dar certo, vamos ter um app também para todas as espécies do mundo, primatas do mundo. Então, vai, estamos começando um pouco devagar ainda, mas quando pega fogo, vai pegar bem. E as pessoas estão <laughs> começando a, a fazer isso. Os dois países que vão vão mais lucrar disso são Brasil e Madagascar. Sim. Madagascar é muito fácil ver 20 espécies na natureza em 10 dias. Sério? É? Brasil é um pouco mais difícil, mas você, aqui na Mata Atlântica, pode ver 10, 12 facilmente. Vai lá na Amazônia também, você pode ver, é. dependendo onde você vai. Porque o Brasil, com 152 espécies, as oportunidades são é. sem limite, né? Na minha cidade de natal tinha 5 espécies. Que, que cidade? Carangola, do lado ah, de Caratinga. Ah, você vem Carangola? Sim. Ah, zona da terra mata. Terra do do Hogi, do do que lá, cágado. de rogue. É, Sim, eu se... fiz estágio na graduação. Ah é. Eu é? decidi que eu não queria trabalhar com quelônios depois disso. Eu eu uh, eu fui lá faz uns dois anos, né, para ver o rogue ah, na né, natureza, legal. É, com biodiversidade, né. Sim. Essa é a espécie de, de quelônio mais ameaçada do continente. Sim. Agora estamos tentando ver o que que podemos fazer, mais do que eles compraram a área de seis quilômetros de rio lá, mas também precisa uma, uma criação em cativeiro como segurança, não, né? para sim, estar sim. certo que nada desapareça. Eu gostei de Carangol. Ah, você Carangolo é mineiro legal. também? Né? Sim, <laughs> claro. Minha esposa, meu filho, todo mundo. <laughs> você foi para o FMG ou? Não, não. Eu estudei. Eu fui aluno do Fabiano Melo Ah, ok, ok. Sim, na graduação comecei trabalhando também com primatas e ah, depois bom. fui para. Eu fiquei três anos procurando o Preto no Estado de São Paulo. Ah, que bom. Que bom. E no de matinho em matinho procurando mico-leão. Muito bom. Achou? Bastante? Achei 18 populações Uau. pequenas ali na, Uau, que bom, no Alto Paranapanema. Muito bom. Tinha mico-leão no quintal das pessoas ali. E eles não sabiam que era, não, eles não... Era o um miquinho, um o macaquinho. Miquinho. É, é. é importante aqui no Brasil mostrar para o brasileiro que esses animais são muito especiais. Uma grande parte são endêmicos ao país. Sim, e, sim. E, uh, uh, o muriqui e, e o mico-leão-dourado também, para mim, são os pandas gigantes do, da China, não equivalente. São tão importantes para o Brasil como o panda gigante para, para a China, né? Ou deveriam, mas, né? É, mas ainda não está estamos tentando sempre mostrar isso para, para a sociedade uhum. brasileira. Bom, temos a sorte de que deu o, o, o Michelão Dourado no bilhete de 20 reais, não? Isso já é grande coisa. Mas tentamos nas Olimpíadas, fizemos uma campanha para pôr uh, até o Muriqui como Uh, mascota. Sim. Com várias celebridades de fora e de, dentro do Brasil falando da importância disso. Também fizemos uma tentativa de ter o, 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 o mico dourado na medalha de ouro. Pensa, hum, imagina, hum. o bicho dourado que existe só no Rio. Perfeito para pôr na medalha de ouro. Mas eles decidiram de Criar esses bichinhos imaginários que já são esquecidos. Né? <laughs> isso foi, foi triste. Né? Porque imagina, isso poderia ter feito muito para mostrar para o brasileiro em geral a importância desses bichos. Mas continuamos, né? pouco a pouco é. vai melhorando o conhecimento da importância desses animais. Né? A minha mágoa é com o Flaviceps. Que é. Ninguém conhece. Ninguém. Flaviceps e aurita vão desaparecer antes de ser conhecidos. Quando a área de distribuição de Flaviceps é um, Muito pequeno. um ovinho. Quando fomos a primeira vez em 79 para Montes Claros, fazendo Montes Claros, uhum. vimos o bicho lá. O que, que é isso? Porque o bicho <laughs> foi só conhecido do Espírito Santo até então. Uh -huh. Então publicamos uma notícia falando que esse bicho existe uh, também em Minas Gerais. Sim, sim. Uh, infelizmente agora o febre amarelo pegou muito forte lá e acho que tem sete animais, sete flaviceps identificados lá agora. Indivíduos? Só? Vamos ver se nós podemos achar mais, mas. É muito frágil, não? E Sim. tem um problema com todos os calitrix, especialmente os calitrix que são mais ameaçados, que têm distribuição pequena, que a invasão de calitrix jacos e calitrix pirensilata, os, os dois aguis mais comuns, né? Eles uh, hibridizam com a suspensão é e vão loucura, desaparecer. Uma loucura. É então, é para curioso. mim, a aurita é um bicho mais ameaçado do que o muriquia. Mais claviceps? Uh, bom, aurita e Flaviceps, <laughs> os dois. Os dois. Labeceps mais, porque tem uma distribuição mais ameaçada do que o muriqui ou o micoleão dourado. Né? Uhum. Coisas interessantes que acontecem também, o, o, o micoleão de cara dourada, que foi uma espécie altamente ameaçada também, no né? sul da Bahia, ele agora faz uns 10, 15 anos, foi introduzido a Niterói. A população cresceu tanto. Que se esse bicho começa a pular de um matinha para outro, vai encontrar a população de Mico leão Dourado e vão hibridizar e o Mico leão Dourado vai desaparecer. Eu de uma <laughs> década, né? Então, graças a Cecília Quirolfo, enorme trabalho que ela está fazendo para pegar, deixar lá no Centro de Primatologia do Rio, uh, e acho que quase conseguiram todos os animais lá. Felizmente, até agora, ninguém soltou um desses uhum. bichos lá na. Nas matinhas, os fragmentos onde ainda existe o leão dourado. Mas esse é um risco sempre muito grave, né? Sim, sim. Então, os, os leantropitecos, os micos leões, e os calitrix, os micos uh, mais raros, eles sempre têm esse risco de ser hibridizados com outras espécies do mesmo gênero. E híbridos férteis, né? É. Que é o problema? É, é. O Bruce, é, eu não queria banalizar a nossa conversa assim, mas desde que eu vi uma foto antiga sua, eu sempre me perguntei como que você conseguia ir para mata de shorts. <risos> <risos> Olha, para, para mim, para mim é, é simplesmente uma questão de conforto. Conforto com perne longo, carrapato, eu, eu não ligo para isso, não. Mas o calor. Ah, sim, sim. Porque se eu vou na mata com calça comprida, eu fico muito quente. Uhum. e incômodo e canso mais rápido quando tem uh, uh, shorts você tem, tem sempre tem circulação do ar do ar não e, e assim fica muito mais cômodo né eu não aguento andar na mata com, com calça comprida e também não gosto de botas então eu uso esses sapatos muito simples, não E nunca tive problema. E eu, eu sou tão acostumado agora de longa e, e carrapato e tudo isso. E lá na em Ásia e em Madagascar, também com o sanguessuga, né? Suga-sangue? Sanguessuga. sanguessuga. Sanguessuga, que tem sanguessuga terrestre lá, né? que uh -huh. também é uma praga. Mas quando você tem shorts, você vê os bichos mais rapidamente. Se ah, você tem tá. calça comprida, você só <laughs> sabe quando você tira a calça e vem muito sangue nas meias, né? Uh -huh. Então, para mim sempre foi muito mais fácil o único lugar onde não consigo andar de shorts é lá no Gorila de Montanha. Ah, é? Porque tem plantas urticantes, não? Urticárias. Muito, muito feio. Muito duro. Então, tem, que, tem que ter, às vezes, duas calças compridas uh, para evitar isso. Né? Eu não consigo conceber isso. <laughs> é Eu você gostava muito mesmo de Tarzan. Né? Não, é, é isso. Foi isso também, mas uh, é mais uma questão de conforto. Só isso, né? Porque, especialmente quando você tem uma mata muito quente, tem 40 graus ou, ou algo assim, muita umidade, andar de costa comprida. Eu não entendo como as pessoas fazem. Hoje, nossos colegas, quando fomos lá na mata, eles estão com botas gigantes e calças, os jeans, não Sim, sim. Isso é muito quente. E você não tem mobilidade também. Agora, na minha idade também, tem que ter máximo mobilidade, né? Senão, sim, sim. não dá para andar. Então, até agora, não fui uh, mordido por cobra venenosa. <laughs> Por enquanto. Professor, e você, assim, a, a partir de um dado momento você começou a, a publicar artigos sempre numa escala mundial. Você já começou muito cedo sempre na escala de continente. Né? Bom, eu, eu gosto muito de... É interessante estudar uma só espécie, como hum. Karen Stryer faz com o Muriqui, que é muito importante. Mas eu sempre tive mais interesse em padrões de faunas diferentes. Fauna uhum. primatológica, fauna de quelônias que seja, né? e, e comparando padrões diferentes nos continentes. Porque você tem basicamente quatro regiões importantes para primatas: você tem América do Sul e América Central, região hum. neotropical, que tem o maior número de espécies de primatas 200 e pouco. Você tem o continente africano, que tem também muitas espécies. E tem a região de, de Ásia, principalmente Sim. o sul e su, sudeste sude, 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 sude da Ásia. E as regiões temperadas também, como China e, e Japão. São então, as três grandes regiões. Mas Madagascar também. Em uma quarta região, bem que ele é menos de 2% das outras regiões, mas é tão importante para primatas, ainda mesmo em é 100%, consideramos Madagascar é um dos quatro grandes regiões para primatas. Então, eu sempre gosto de comparar as faunas, diferentes faunas dessa, dessas regiões. Então, é por isso que eu, eu nunca. Quis ficar só estudando uma espécie, quis sempre ver o máximo número de espécies na natureza para entender melhor uh, o que, que eles fazem, uhum. é, Que são as diferentes. Quem, como são semelhantes, né? Pois o quanto dessa percepção que você desenvolveu, ela é fruto de experiências em campo e o quanto é de leitura, não, é estudando? É mais experiência de campo. Né? mas de campo. Eu, eu, para mim, você pode ler mil livros, você pode ver mil programas de televisão, não tem nada, nada que compara com a experiência de estar lá na mata vendo os bichos. Sim. Eu não entendo como as pessoas podem publicar muito uh, sobre coisas que nunca encontraram na natureza. Então, <laughs> para mim sempre foi um, um um caso de ir lá e ver e Sim. sentir como é o bicho, como é o, o ambiente então tudo isso tudo que eu faço até agora e não sei quantos anos mais eu posso continuar indo para o campo mas tudo que eu faço é baseado na experiência da na natureza e é por isso que também foi interessante para mim começar essa ideia de primate watching porque estimula mais pessoas Sim. A ir para o campo e ver e quando os jovens por exemplo nos Estados Unidos me perguntam o que que eu posso fazer para a conservação eu falo primeiro Vai na natureza e ter a experiência. Não tem importância se seu quintal, um parque nacional perto da, da, da tua cidade, ou vai para Costa Rica, para Brasil, para Madagascar. Agora é muito mais fácil do que nunca. Sim. Não tem que ter essa experiência pessoal, de sentir o que é a natureza, né? Então sempre para mim sempre foi isso. Também eu, eu dediquei muito tempo na minha carreira priority setting, estabelecendo prioridades, não? Né? Uhum. Porque os recursos são relativamente limitados e a gente tem que prestar atenção às áreas mais importantes, onde tem maior biodiversidade e maior risco. Ah, então eu comecei, ah, em 86, eu criei um conceito que chama-se País de Megadiversidade. Uhum. Ah, foi anunciado no simpósio em 86, Smithsonian, patrocinado por Ed Wilson, o grande biólogo do século XXI. E esse conceito de megadiversidade mostra que, dos mais ou menos 200 países que existem no mundo, 18 são responsáveis por dois terços da biodiversidade do planeta. Brasil e Indonésia são os mais altos. Uhum. Depois, em terceiro lugar, vem Colômbia. Mas você tem lá Madagascar, Malásia, None uh, Congo. Peru, Equador, Venezuela, inclusive Estados Unidos, porque os Estados Unidos também é grande e tem muita diversidade. E esse, esse conceito pegou bem no Brasil, já tem revistas de mega diversidade. Equador, a Austrália gosta muito. O primeiro-ministro falou de mega Austrália como mega diversidade faz uns anos, não né? e, e <laughs> pegou bem até no, no, na convenção da biodiversidade tem um, um grupo que chama-se like-minded group of megadiversity countries. Né? Outra maneira de fazer o uh, um melhor, mais importante uh, mecanismo de priority setting for hotspots as áreas quentes de biodiversidade. Mm -hmm. Isso foi um conceito que criou Norman Myers, um, um, um ecólogo inglês, no ano 88. Ele publicou e dessas áreas prioritárias chamadas hotspots, Biodiversity Hotspots, não? hotspots da biodiversidade. Quando eu vi esse artigo, é maravilhoso, cai <laughs> perfeitamente com o meu pensamento também, mas eu vi que ele estava faltando várias áreas. Então, mandei um, uhum. um, uma carta para ele falando que você está faltando um ou outro. Então, ele publicou dois anos depois um novo artigo com 18 e no final do, dos anos 80, quando eu estive no World Wildlife Fund uh, o Lovejoy já tinha saído que foi um grande grande erro do, do WWF e eu tentei enfiar esse conceito de hotspots no WWF dos Estados Unidos e eles não queriam então nesse momento mais ou menos, dois anos antes, em 87, o CI, Conservação Internacional, Sim. foi criado como um, um grupo que saiu da Nature Conservancy, uma grande organização uhum. nos Estados Unidos, e criou uma nova organização. Então, eu trouxe essa ideia dos hotspots para a conservação internacional e entrei como presidente em 89 hum. e nos próximos 20 anos refizemos o conceito de hotspots várias vezes publicamos dois livros e muitos uh, artigos científicos sim sim e Hotspots, os hotspots chegaram a 36. Esses 36 hotspots originalmente ocuparam mais ou menos 16% da superfície terrestre do planeta, ou mais ou menos tamanho da Rússia e Austrália juntos. Mas nos últimos 100 e poucos anos foi destruído quase 90% da vegetação natural nesses hotspots. O que fica nos 36 hotspots é mais ou menos um pouco mais de 2% da terrestre, superfície terrestre do planeta, mais ou menos o tamanho do país da Índia ou os cinco maiores estados dos Estados Unidos. área muito pequenininho. Nesse 2%, você tem concentrado como endêmicos mais de 50% das plantas <laughs> e mais de 40% dos vertebrados. Com os insetos, nem sabemos, mas é provavelmente mais do que isso. Né? Então, se você perde os hotspots, é bem possível que vamos perder várias, você perde até 50% da biodiversidade do planeta. Do planeta inteiro. Então, foi evidente para mim que tem que frisar muito os hotspots e criar programas para. Sua conservação. E nós primeiros 20 anos de conservação internacional, fizemos duas campanhas baseadas nos hotspots e arrecadamos mais ou menos um bilhão de dólares cada vez. Também no início do, desse século, em 2001, uh, criamos um mecanismo chamado Critical Ecosystem Partnership Fund, uhum. que foi uma parceria... Oh, CPF. CPF, que é parceria do, do GEF, Global Environment Facility, Banco Mundial, Governo de França, Governo de Japão, Conservação Internacional e, na época, a Fundação MacArthur de, de Chicago. Uhum. E continua até hoje enfatizando conservação dos hotspots através da sociedade civil até agora acho que gastaram mais ou menos 250 milhões de dólares com mais de dois mil parceiros da sociedade civil nos hotspots e um grande sucesso um grande exemplo uhum. de que pode ser feito então hotspots foi nos últimos 30 anos o conceito de priority setting estabelecendo prioridades mais importantes do mundo né mas o hotspot só as áreas já muito destruídas. Então, ele também cria esse conceito de High Biodiversity Wilderness Areas áreas selvagens de alta biodiversidade. Eles também têm um alto nível de endemismo, mas, contrário dos hotspots, são mais ou menos. 80 a 90% ainda intacto. São pouquíssimos, né? Uhum. A Amazônia é o mais importante, as florestas do Congo também é importante a Ilha de Nova Guiné. São os principais. Se você junta as áreas selvagens de muita alta diversidade com os hotspots, você chega a 60 a 70% de toda a biodiversidade terrestre. Então, é evidente se você quer ter um impacto em termos de biodiversidade ao nível global, tem que dar muita atenção a essas duas categorias. Tem que então ter direcionado, né? Uhum, e uh, aqui no Brasil tem dois hotspots de alta prioridade: Mata Atlântica. Uhum. E uh, Cerrado. E você tem também uma uh, grande parte, mais de 60%, da área de wilderness mais importante que a Amazônia. Sim, sim. Tem que em um, certas partes da Amazônia já estão virando hotspots, como a parte sul, <laughs> né? Uhum. Essa fronteira agrícola está rapidamente virando um hotspot. <laughs> você, e, mas é perceptível é, a, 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 esse amadurecimento. Um, um, no início, há um foco muito grande nas espécies. E aí a gente começa a trabalhar com outros conceitos que vão bem além de espécies, né? E aí falando da minha experiência pessoal como um pesquisador, porque no dia a dia a, o nosso contato maior é sempre voltado, é, como você falou, dessa vivência, dessa experiência para o que você tem um, um acesso mais direto, seria com a espécie ou com um bioma ou com um, um, um número x de unidades de conservação. Um determinado contexto regional. E aí, quando a gente começa a pensar nessa escala maior, em como direcionar recursos, a gente começa a pensar numa escala global visando conservação em, em larga escala, ela acaba, para quem está começando agora a trabalhar com conservação, ficando uma coisa um pouco abstrata. Para quem está começando, um jovem que acabou de se formar no interior do Espírito Santo, <laughs> aqui no Brasil. Para essas pessoas, assim, né, o que seria interessante prestar atenção, canalizar esforços, né, pensando nesse imediatismo né, que a gente vê hoje com rede social? É, é tudo muito tentador o tempo todo. Bom, Tem que, tem que ter tudo. Não, não pode falar que é só conservação de espécies, não. É. não pode ser só conservação de ecossistemas, só áreas protegidas, só mudanças climáticas. Tem que ter tudo, né? E o que um jovem saindo agora da, da universidade, o que, que ele faz? O mais importante é que ele gosta. <laughs> Se ele gosta de espécies, uhum. ele deve trabalhar com espécies. Se Sim. ele gosta de, de ecossistemas, faz algo com áreas protegidas ou com mudanças climáticas ou algo assim. Tem toda a oportunidade agora, mas não podemos esquecer das espécies. Sim. Porque você pode proteger um área protegida e perder as espécies lá dentro ou uhum. são pequenos demais ou tem caça lá dentro que muitas vezes é o caso né? então tem que ter todos os aspectos de conservação do passado são válidos sim ainda hoje agora tem muita atenção agora dirigido às mudanças climáticas mas não podemos esquecer que temos que proteger Uh, os elementos básicos básicos que são lá que são as espécies e os ecossistemas uhum. e se não fazemos isso as mudanças climáticas vão ficar pior ainda né então eu, eu estou eu gosto muito do fato de que tem muita atenção agora a uh, uh, mudanças climáticas por exemplo nossos candidatos o nosso presidente é muito ruim em relação a, a mudanças climáticas ele fala besteira né? mas todos os candidatos do partido Democrático, estão falando de mudanças climáticas, não? então o mundo uhum. está avançando muito nesse pensamento, mas não podemos só pensar de melhorar as indústrias e renováveis, e energia renovável. Tem que pensar também na parte verde, porque uma boa parte das uh, dos uh, gases de, que estão saindo, CO2 e tudo isso, metano e tudo isso, uhum. estão saindo da destruição de ecossistemas, e, e proteger uma floresta tropical é muito mais barato proteger ou restaurar, precisa os dois. Uhum. É muito mais barato que qualquer outra parte dessa desse ciência de, de mudanças climáticas. Né? É, o Brasil ele tem uma grande contribuição, né? é. não por conta de industrialização, mas por conta de liberação de CO2, por Exatamente. conta da Amazônia. Né? E muito interessante a Amazônia também, e, e, os estudos recentes mostram como tudo é interconectado. Um estudo que foi feito recentemente, mostra que 1% das espécies de árvores da mata amazônica, não só no região, a Amazônia como um todo, 1% das espécies são responsáveis para a captura de carbono, 50% de captura de carbono. Mais ou menos 20 espécies. Uhum. As árvores grandes que crescem muito devagar, eles são responsáveis por uma grande parte da, da contribuição uh, uh, contra os... os uh, Uh, mudanças climáticas. E quando eu vi essa lista, porque estudei macacos lá em Suriname, uh, eu reconheci muitas dessas espécies, porque muitos deles são dispersados por uh, macacos frugívoros, como atelis como macaco tuatá, uhum. por jabutis, jabutis, que comem muitas frutas e andam lá na uhum. mata e dispersam as sementes. Antas, grande dispersador e certas espécies como mutum, espécies de aves frugívoras. Uhum. Mas o que que acontece quando alguém entra na mata? Quais são as espécies que mata primeiro? Os grandes macacos, as, as, <laughs> os jabutis, as aves frugíferas, né? E quais são as árvores que corta primeiro? As grandes árvores de madeira dura, de crescimento devagar, né? Uhum. Então, se você não protege bem as espécies da mata, o valor dessa mata, uh, através de várias gerações, diminui 50%, pelo menos, né? Sem, sem queimar a mata. <laughs> sem falar de queimar, que é obviamente péssimo para toda a biodiversidade e para o homem também, mas sem, sem queimar, você ainda está tendo um impacto enorme em relação ao futuro dessa floresta em termos de, de ajudar com a, a batalha contra as contra mudanças climáticas. Hum. Tá, então, é muito interessante. Mas, e você hoje voltar aqui e ter a oportunidade, né? A gente viu. Hoje a gente viu os muriquis indiretamente, né? Com uhum. um câmera, com é, sensor não. termal. É, e tal. é, incrível, né? <laughs> a tecnologia é incrível. Muito interessante, né? O... Quais as perspectivas, assim, porque pensando que o muriqui foi uma das primeiras espécies que te traiu uh, aqui no, na Mata Atlântica, pelo menos, né? No Brasil. É... O que, que mudou? Quais seriam os novos desafios? Não está muito vaga essa pergunta, né? Bom, em, não, em <laughs> termos do futuro, de, a Mata Atlântica é um dos hotspots mais importantes. Né? Sim. Mas em termos de, do futuro de hotspots, eu vejo a Mata Atlântica como um grande sucesso até agora e que... Poderia ser muito mais no futuro. Uhum. Eu tenho muita esperança e muito otimismo em termos do futuro da Mata Atlântica. Madagascar, menos, África do Oeste menos ainda. Aqui você tem uma comunidade muito forte de conservação liderado em grande parte pelos primatólogos, mas também <laughs> outros especialistas também. E uh, tem uma rede de áreas protegidas, tem um conhecimento ao nível público que é bastante elevado. O fato de que tem gente aqui morando em São Francisco Xavier, que adora o muriqui, que eles estão agora a, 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 querendo fazer um ecoturismo baseado nesse bicho, proteger esse bicho. Já protegeram bem, sim. Uhum. Sem o conhecimento da nossa comunidade, né? uh, isso já é, é, é grande coisa. Então, eu sou muito otimista em termos da, da Mata Atlântica. Mais ou menos otimista em termos da Amazônia. Realmente temos que uh, mudar a política em relação à Amazônia e no governo atual é um pouco difícil, mas isso vai mudar também. Os governos vão e vêm, né? Sim. Um governo não pode desmanchar tudo o, o, o que foi feito no passado. Esperamos. Mas acho que não, não vai ser possível. Mas o, o otimismo é mais difícil em outras partes do mundo, porque realmente temos grandes desafios, uh, especialmente em países da África e da, da Ásia. A China e a Índia estão começando a ser grandes consumidores também, e eles têm populações de mais de um bilhão de pessoas cada um, Sim. e eles precisam muito de recursos. Então, é uma grande batalha que vamos ter no futuro, os uh, meus filhos e os netos vão ter muito trabalho para, para fazer, né? Mas tem que ser otimista. Se você não é otimista, como é que você pode continuar trabalhando? Sim. Para mim, sempre minha, minha, a minha filosofia da vida é sempre ser, ser otimista e sempre pensar que tem uma maneira de fazer as coisas. Mesmo se tem grandes obstáculos, grandes problemas, sempre tem uma maneira de achar os objetivos, né? Uma coisa que me faz muito feliz, eu tenho três filhos e todos eles entraram na, na conservação. Então, uh, não sei se fui um bom pai ou não, porque viajei muito, <laughs> mas sempre fiz questão de, de trazer eles comigo em muitos viagens. Meu, meu filho maior, John, está acabando agora, vai defender a tese de doutorado dele em Oxford agora na semana que vem. Ele já fez, já visitou mais de 120 países. Então, uhum. ele virou um conservacionista de verdade, muito forte, ornitólogo importante. O segundo filho começou como repetólogo, mas agora virou especialista em plantas. Uhum. Está louco com, com plantas como Philodendron e Monstera da família Epífitas, Epif da, uhum. da família Araceae. E ele agora tem mais de 20 mil followers no in Instagram e ele está descrevendo espécies novas e tudo isso. E minha filha também, ela ainda está na universidade, mas ela também tem interesse em conservação e viajou muito comigo também. Então, para mim é um grande orgulho que meus filhos estão seguindo essa carreira. Não, né? eu espero que eles vão ser líderes uh, do futuro. <laughs> Legacy. É, espero. Além de todo o legado que você já deixou, não, em todo lugar, em todos os lugares que você visitou, né? Eu espero que tive um impacto, né? Um pouco de impacto. Será? Você tem dúvida? mas você... ah, nunca se sabe, né? Mas é sempre bom quando eu volto aqui no Brasil, onde tem uma grande história, ver pessoas que basicamente foram meus estudantes. Não oficialmente, sim, sim, mas sim. ajudei eles na, na carreira deles. Eu gosto muito do Sérgio Lucena Mendes, que agora sim. é uma grande figura na conservação aqui. Ele sempre cita o fato que dei uma máquina fotográfica e um binóculos para ele. Eu esqueci é... que tinha dado, mas ele sempre cita isso. Então eu vejo que Pequenas coisas, num certo ponto na carreira de uma pessoa, podem ter um, um impacto muito além do que, vo que você acha, né? Então, isso, para mim, agrada muito quando eu vejo isso. Né? Fantástico. sou muitíssimo obrigado pela sua disposição de sentar aqui e compartilhar um pouco da sua experiência com a gente. Eu adoraria ficar mais, mas eu estou te segurando aqui até agora sem almoçar. <laughs> Muitíssimo obrigado, de coração. Grande prazer para mim também, muito obrigado. <laughs>